pessoal, tudo bem? Mais um vídeo pra vocês, Roblox. Junto comigo mesmo, que sou eu. Gente, porque eu falei coisas maus, eu não ia falar isso pra galerinha. Lobo! Ai, quem me começa aqui? Ah, isso é um lobo assassino, gente, um lobo. Quem me matou? Oh, não. Que menino. Ai. Tá brincando de guerra? Vem cá com sua mãe de guerra, hein? E eu não sou guerra, não. Que eu sou uma menina corajosa. Será que é? Olá, carneirinho. Não, você... Você é muito boa e ataque, vai. Ai, gente, ele tá tirando a mesma coisa. Foi você, galinha. Quem tá tirando uma... Oi, cachorrinho. Ele me... Ai, cachorro. Não machuque ele, falta de educação. Ai, ele machuca. Dentro da nossa cabeça. Ah! Gente, eu não vou passar cena também, gente. Tem um lobo, um cachorro assassino da gente. Italiano, gente. Não! Quem matou, gente? Não! Olá! Oi, cachorrinho! Isso! Acabe com ele! Oi, cachorrinho fofo. Que ninguém pode mexer no seu cachorro. Ai! Cachorro mal. Cachorro mal. Não. Sua família não tem família e a senhora não é minha. Turismo no Brasil. Quanto mais você descobre, mais quer descobrir. Ah! Não. Que. Não machuque esse. Não, eu vou nascer a minha. Eu não tenho. Tá descansando muito. Tá descansando. Oi, mãe. Oi, filho. Tudo bem? Oi, pai.
Viu, né? Coberto com tal doce, agora também tem um chamou de cocal. Isso mesmo. Depois de escovar os dentes, enxágue. Isso. Mais um pouquinho. Pra deixar sua boca muito mais saudável. Pronto? Totalmente pronto. Pra Mariana. Que é o pai. Enxaguante bucal Colgate Total 12. Protege sua boca por até 12 horas. Chegaram Nescafé Origens do Brasil, Nescafé Gold. Agora na versão cacoada. Feitos com respeito. Yes! E por quem planta? Respeito pela torra. E por quem torra? Respeito por quem ama café. Experimente. Com todo respeito, Nescafé. Olá pessoal, são 6:18, os moradores do entorno do Minhocão estão pedindo a retirada das paredes verdes colocadas na parte externa do prédio onde eles vivem. A gente vai explicar os motivos direitinho daqui a pouco nas TVs. Está proibido o uso de canudos de plástico nos estabelecimentos comerciais do estado todo. Quem insistir pode pagar multa. E você vai ver como foi o sábado de festa na Liberdade. É o Tanabata Matsuri, o Festival das Estrelas, de música, dança e cheio de desejos. Muita esperança, muito amor, muita prosperidade, né? Emprego, filhos. Ok, então esse vídeo começa depois da novela Órfãos da Terra. Até lá. Novo Fluviral. Dia e noite. Combate os 7 sintomas da gripe. E também dor no bolso. Fluviral dia e noite. Contra os sintomas da gripe sem dor no bolso. Buscando uma forcinha para encarar o resto do ano? No Itaú, você tem empréstimo com até 90 dias para pagar a primeira parcela. E uma caixa comigo. Então vem. O que você está buscando? Para manter o ritmo e dar conta de todos os meus compromissos, eu conto diariamente com Fama. Sua fórmula com vitaminas, minerais e complexo B melhora a minha disposição física. Aceite o desafio. Experimente Fama. Se você não gostar, você recebe seu dia de volta. Tá bom. Eu preciso de quê? Atenção, venha conferir os novos modelos Ford Ka e EcoSport 2020, com taxa zero em até 24 vezes. Aproveite, só neste fim de semana nas concessionárias Ford. Tá tudo bem, tá. É que tem tantas opções que ele sempre demora. Decidi. Ah, Pimps Firra. Legal, aproveitar a promoção 5 Pimps Firras por R$7,90, com sabores. 5 Pimps Firras por R$7,90 e você escolhe os sabores. Hoje, depois de altas horas. Ana Maria Braga e o José, que se cuidem porque está surgindo uma nova dupla aqui com receitas para os nerds do todo o Brasil. Oferecimento Fanta. Sua boca pede mais laranja, mais saborzão. Estamos de volta com Um por Todos e Todos por Um. Quase na hora de mostrar o resultado do mutirão da obra do Projeto da Tia Lulu. Pra quem ainda não conheceu... Ah não, menina injusta. A Tia Lulu é uma guerrilheira social que já ajudou o recurso escolar de mais de 2.000 crianças e adolescentes em Viamão, região metropolitana de Porto Alegre, lá no Rio Grande do Sul. E hoje, 150 crianças estão inscritas para receber amor, carinho, refeições e aulas de reforço escolar. Para ajudar, a gente fez um mutirão que transformou em uma pequena escola técnica um lugar onde a Tia Lulu acumulava um monte de... Ai, que muito feio! A volta ao mundo. Literalmente, a gente atravessou o planeta para conhecer o exemplo da Coreia do Sul. De coração, eu acho que a Tia Lulu aprendeu muito com essa experiência. Isso vai contribuir enormemente para melhorar o futuro das crianças de Viamão. Então agora sim, olha imagens de como era essa casinha quando a gente chegou aqui alguns dias atrás. E agora, família de Viamão, peço a ajuda de vocês. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Cachorro feio. Não! Ai! Mamãe! Socorro! Mamãe do céu! Ai, alguém ajuda! Esse lobo assassino quer me matar. Esse lobo assassino quer me matar. O que a gente quis fazer? Cruz vai entrar com o pé direito. A gente quis fazer uma obra que fosse possível. Uma obra que a senhora não tivesse um custo fixo enorme. Lobo assassino, socorro, lobo assassino! Precisa, mas que não virasse um elefante branco na sua vida. Tá bem? Entra com o pé direito, que é seu. Tudo cedo! Pra ter um apoio na sua visão. E mais do que isso, a gente fazer um lugar onde você pudesse juntar os seus adolescentes pra conversar. Então a gente fez aqui bancada. Tac, tac. Alguém aqui precisa de sono? A gente fez uma copa, na verdade. Alô, tac, tac.